Olá, caros colegas, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez aqui no canal do Professor Físio. Se você já é inscrito aí no canal, nós agradecemos. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aí para ficar por dentro de todo o nosso conteúdo. Bom, hoje estamos aqui para trazer uma informação muito importante. Hoje nós vamos falar sobre dor lombar, só que de um jeito diferente. Bom, então para você estudante, para você profissional de fisioterapia já ou profissional de saúde e para você também que é uma pessoa que sente dores na coluna lombar, esse vídeo vai ser muito legal, muito interessante e vai trazer uma informação bombástica aí para você, tá bom? Então vamos lá, vamos seguir para o vídeo. Aqui quem fala com vocês é o professor Físio e o nosso tema de hoje é dor lombar. Pessoal, esse estudo ele foi realizado com muito carinho, tá? O objetivo desse estudo é trazer informação para a comunidade, trazer informação relevante, trazer conhecimento e compartilhar, né, essas informações e esse conhecimento com toda a comunidade. Então, prestem bastante atenção no que eu vou falar, e não sou eu que vou defender essa tese, são informações, estudos, tá, de fontes confiáveis, e vocês vão entender o porquê desse vídeo é tão interessante. Bom, a lombalgia ou dor lombar, tá? Lombalgia é um nome técnico dado à dor lombar. Então, se você está aí ouvindo eu falar dor lombar ou dor ou lombalgia, né? Diz respeito à mesma coisa, tá bom? Então, lombalgia e dor lombar é a mesma coisa. Durante o momento que eu estava preparando essa aula para vocês, eu fui em busca de estudos, de artigos, né, para a gente trazer uma informação verídica. Essa informação ela é compartilhada aí no meio entre os fisioterapeutas, porém eu trouxe para vocês aqui de forma mais palpável, né? Então vejam esse artigo aqui de cima, 2021, ó. Tá vendo eu marcar com o mouse aqui? Esse artigo ele é de fevereiro de 2021, ele não é um artigo tão antigo e ele é do Jornal da USP, tá bom? Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo, aqui na imagem já tem o link, né? Mas eu vou deixar aí na descrição do vídeo para que você possa acessar na íntegra. Esse artigo ele traz o seguinte título para nós: Organização Mundial de Saúde alerta que 80% da população já teve ou terá dor na coluna. Veja que aqui a gente está falando de forma generalizada. A gente não falou da coluna lombar. A Organização Mundial de Saúde está dizendo em relação à dor na coluna. 80% da população já teve. Então veja que número gigantesco, tá bom? 80% da população mundial já apresentou dor na coluna. E existe aqui ainda uma porcentagem de pessoas que não procuraram serviço de saúde, então não foram catalogados, tá bom? Nesse artigo, ele traz aqui no subtítulo para a gente a informação de que a dor lombar é a segunda maior causa de ida dos pacientes aos consultórios médicos. Só perde para dor de cabeça. E esse dado, ele também dado pela Organização Mundial de Saúde, tá? Então, entenda que a dor lombar é a segunda maior causa de ida dos pacientes aos consultórios médicos. E a primeira é a dor de cabeça. Veja esse dado, o quanto ele é interessante, né? Profissionais que atuam aí no campo da prática de terapias focadas em coluna, né? É um campo extremamente amplo, pois não vai faltar público, não vai faltar cliente, né? E depende muito aí da capacidade do fisioterapeuta de resolver problemas, porque se ele for bom, o público é muito grande. E você aí, que eu vejo que aqui no canal sempre tem pessoas
que vem assistir o vídeo, que segue o canal, que não é fisioterapeuta, vem buscar informação do conteúdo que a gente traz. Eu fico muito feliz por isso. E você que é uma pessoa normal aí, digamos assim, um paciente, uma pessoa que tem dor na coluna, entenda que você está dentro de um grupo muito grande de pessoas, tá? E as causas são muito variadas. E veja aí, 80% da população mundial sendo acometida por dor na coluna. E o dado diz que é a segunda maior causa de ida no médico, tá bom? Então, esse artigo é de 2021. Veja essa informação, o que ela traz pra gente. Isso foi postado pelo Jornal da USP, tá bom? Pessoal, você está aí até agora assistindo o vídeo, deixa seu like aí para nós se você está gostando do conteúdo, se inscreve aí no canal para ficar por dentro dos nossos próximos vídeos, ativa o sininho, isso vai ajudar bastante, compartilha o vídeo aí se você acha relevante, acha que mais pessoas precisam ficar sabendo disso, então compartilha esse vídeo aí que vai nos ajudar muito, né? E agora nós vamos falar sobre dados no Brasil, né? Esse artigo que eu busquei, eu encontrei um artigo de 2015, onde os autores Nascimento e Costa, eles trazem dados interessantíssimos nesse estudo deles. E eles dizem que no Brasil, a dor lombar, ela pode atingir até 65% da população por ano, tá? É um número gigante. Lembra que a OMS falou que chegava a atingir 80% da população mundial. No Brasil, anualmente, 65% da população pode ser acometida por dor lombar. E esse número, ele pode chegar até 84% relacionado às pessoas que terão dor lombar em algum momento da vida. Então, 65% da população do Brasil é acometida por dor lombar anualmente. E 84% em algum momento da vida pode vir a sentir a dor lombar. É um dado interessantíssimo, não é? É você saber que é uma patologia muito, muito, muito comum, está acometendo muitas e muitas pessoas, e isso chama uma atenção para que se desenvolva projetos de prevenção para que a gente possa diminuir essa incidência da dor lombar No, nos brasileiros, não só no Brasil, mas também no mundo. Então, é necessário criação de práticas de saúde que venham intervir no acometimento das pessoas pela dor lombar. E não para por aí, não. No mundo, a dor lombar tem uma prevalência pontual, quando se diz somente a dor lombar, ela chega a atingir 11,9% da população mundial. Eu não sei, não busquei essa informação, não sei quantos habitantes existem no mundo, né? Quantas pessoas existem no mundo, mas o dado diz que 11,9% dessa população já sentiu dor na coluna, dor na coluna lombar, tá bom? E esses números, eles podem estar subestimados. É dado que menos de 60% das pessoas que têm o quadro de dor lombar buscam tratamento. Então tem muito dado aqui, muita informação que ainda não foi agregada aos estudos, porque somente menos de 60% das pessoas que sofrem com dor lombar buscam tratamento. A outra parte não busca. E é muito importante que essas pessoas entendam que você precisa buscar um tratamento adequado, porque olha esse número estatístico. Quando você não faz um tratamento adequado, a recidiva da dor lombar se torna frequente. E isso faz com que os números, as estatísticas, se tornem mais impactantes, porque existe a recidiva nas pessoas. Então a pessoa busca o serviço de saúde mais de uma vez. E se você teve a dor, como está dizendo aqui, que esses números podem estar subestimados, se você tem a dor lombar e não procura ajuda, você não entra na estatística. Só que se você não procurou ajuda, foi lá e se automedicou, que é muito errado, e melhorou,
provavelmente você vai vir a ter uma recidiva. E essa recidiva, sem tratamento adequado, ela aumenta a estatística aqui pra gente, tá bom? Então, a gente traz uma conclusão aqui para vocês, tá? Pessoal, se vocês estão gostando do vídeo, deixa aí seu comentário, tá? Sobre esses dados que eu trouxe. Deixa aí uma sugestão de conteúdo para que a gente possa desenvolver os melhores vídeos aí para vocês, informação de relevância, tá bom? Deixa seu like aí para nós, compartilhe o vídeo, tá? E a gente traz aqui como conclusão para vocês que é certo que é uma condição que afeta uma grande parte da população. Isso os dados já mostram, né? Que uma parcela gigantesca da população vem sofrer aí com dores de coluna e uma grande quantidade vem sentir dor na coluna lombar. Para quem pulou o vídeo, ó, somente no Brasil a dor lombar pode acometer 65% da população anualmente, tá bom? E a gente sabe, como eu disse, que precisaria criar condutas, práticas de saúde que pudessem prevenir a dor lombar. A gente sabe que a prática de hábitos saudáveis colaboram para a prevenção. Então, fazer pilates, fazer academia, caminhada, qualquer tipo de atividade física na realidade vai estar gerando um benefício na saúde daquela pessoa. Porém, para aqueles que já sofrem com uma dor lombar, fazer uma prática de exercícios, pilates, academia, porém, sem orientação e sem busca de objetivo, não vai resolver seu problema, tá? Então é necessário que você não só pratique exercício se você sofre com dores lombar, mas que também faça algo de forma específica para diminuir a recidiva das suas lesões, tá bom? Então a gente sabe que a prevenção é um caminho importante para que a gente possa melhorar aí esse índice estatístico de acometimento das pessoas, porém os números mostram que quase todas as pessoas terão dor na coluna em algum momento da vida. E isso aqui é o mais preocupante, que em algum momento da vida quase todas as pessoas terão dor na coluna em algum momento da vida. Eu não sei correlacionar e os estudos não mostram de forma específica as causas, né? A dor lombar ela é multifatorial. Estudos apontam para postura, estudos apontam para alimentação, estudos apontam para alterações emocionais e assim por diante. E a gente sabe também que a postura inadequada, o excesso de uso de uma articulação, por exemplo, uma pessoa que trabalha num chão de fábrica e faz movimento repetitivo de agachar e levantar aí para pegar uma caixa e transportar ela até outro local, né? Essa pessoa pode vir a ter uma hérnia de disco, um desgaste da coluna. Esse acometimento, ele existe aí devido às atividades desempenhadas. Então, atividade repetitiva também é um problema que pode vir a gerar a dor na coluna lombar. Então, como os fatores de causa são multifatoriais, é muito difícil a gente cercar todos eles para que possa ter uma prevenção realmente efetiva. Mas é muito importante que as empresas façam programas ergonômicos para melhora dos ambientes de trabalho, para que exista aí um programa de ginástica laboral para que os seus funcionários venham a praticar atividade em meio ao trabalho para prevenir, né? Visto que esse índice desse tamanho ele vem gerar um gasto muito grande para as empresas e para o governo, tá? Então é muito importante que sejam feitas práticas de prevenção para que essa incidência da dor lombar venha a diminuir. Mas o fato é que os números mostram que quase todas as pessoas terão dor na coluna em algum momento da vida. Se você está assistindo esse vídeo agora e ainda não sentiu dor na coluna, provavelmente em algum momento da vida você irá sentir, tá bom? Então, a gente vai ficando por aqui. Um forte abraço.
aqui do professor Físio para vocês. Eu vou deixar os links referentes aos artigos aqui na descrição. Se você tiver o interesse, você pode clicar e acessar na íntegra. E se você também é profissional de fisioterapia e quer se aprimorar, buscar conhecimento, buscar formas de se desenvolver profissionalmente, você pode estar clicando aqui nos links que eu vou deixar abaixo também para visitar o site da Multicursos, onde você tem ali um rol imenso de cursos na área da fisioterapia para você se aprimorar, aprender e se desenvolver na sua profissão, tá bom? Forte abraço para vocês, até o próximo vídeo.